Continuando com Chapolin, a gente vai falar agora da trilogia Branca de Neve e os Sete Tchuin Tchuin Tchum Klein, de 78. O episódio começa na sala de aula do professor Girafales. As crianças estão fazendo aquela bagunça e o professor está tentando colocar ordem. Silêncio! Mas imagina que estranho lá na época, você sentado na frente da TV, preparado para assistir o Chapolin, e do nada surge o professor Girafales, a escolinha, o Chaves e toda a turma. Até entender o que estava acontecendo, certeza que deu uma confusão na cabeça de muita gente. Mas enfim, quando as crianças finalmente ficam quietas, o professor anuncia que vai começar a aula. Não! Melhor contar uma história. O professor Linguiça fala que não sabe nenhuma história para contar, então o Chapolin aparece ali na hora para acabar com esse problema. Chapolin Colorado, não me diga que você veio contar uma história para eles. Pois eu digo. E antes do Chapolin começar a contar a sua história, o professor e as crianças cantam a música El País de la Fantasía. Vamos al país de la fantasía. É curioso que esse seja um dos poucos episódios em que a música tenha se mantido no idioma original, pois mesmo aqui no Brasil, todo mundo continua cantando em espanhol. Ninguém dublou nada. Então, logo após a música terminar, começa a história de uma moça que gostava tanto de bolo de coco que seu apelido era Branca de Neve. A terceira parte desse episódio ficou inédita aqui no Brasil até 2018, quando estreou no Multishow.